câncer de próstata é o câncer mais comum do homem. Quando você exclui câncer de pele, obviamente que esse é o mais comum, mas de órgãos sólidos, né? É o câncer mais comum do homem. De cada 6 homens, 1 vai desenvolver a doença. Então, olha a relevância. Nossa, é grande, do problema. É muita coisa. De cada 6, 1? De cada 6, 1 desenvolve a doença. E aí, a gente estava falando um pouquinho antes, né, de entrar no ar, a Yara te fez essa pergunta. A partir de que idade seria já uma boa ideia você procurar um urologista? Sem dúvida, a partir dos 50 anos, a gente deve começar o preventivo. E se você tiver histórico familiar, ou da raça negra, paciente obeso, ou se trabalha com químicas, metais ou alguma coisa radioativa, você começa com 45, 40 anos de idade, 5 a 10 anos antes. Tem algum sintoma ou alguns sintomas que a pessoa pode ficar atenta, que podem já ser algum indício que tem alguma coisa errada? Essa é a importância da prevenção. O câncer de próstata inicial, ele não dá sintomas. É silencioso. Tá? Quando a doença dá sintomas, geralmente ela já não está localizada apenas na próstata. Tá? E o sintoma, quando a doença é disseminada, mais comum é dor óssea. É quando a doença teve um processo de metástase, ou seja, saiu, o tumor saiu da próstata e já está nos ossos. O tamanho da próstata tem relação com o câncer de próstata? O tamanho não tem relação com o câncer, mas o tamanho pode ter relação com os sintomas. A próstata, ela fica na saída da bexiga. Então, com a idade, você tem um aumento benigno. Isso chama-se hiperplasia benigna da próstata, HPB. E com esse aumento, você acaba estreitando o canal da urina. O xixi, ele passa obrigatoriamente pela próstata, como se fosse um túnel. Tá? E quando a próstata aumenta com a idade, vai estreitando, você começa a ter sintomas de obstrução. O jato fica mais fraco, você acorda à noite para urinar, você tem um esvaziamento incompleto, gotejamento terminal. Então, esses são sintomas de uma próstata aumentada, mas uma próstata aumentada não tem correlação com o câncer em si.